relacionadas, tá bom? Sempre que vocês tiverem dúvida, podem interromper. A gente deve levar 1 hora e pouquinho nessa aula. Não vai ser tão longa quanto a última. Então, só clica para não conseguir passar. Então, nosso plano: cirrose, taxa de filtrações cirróticos, fisiopatogenia. Vamos falar de um caso clínico, sistemas de classificação e ACLF. Vamos para hírem cirrótico, tudo de hírem cirrótico, epidemiologia, diagnóstico diferencial, como fechar critério, manejo, vasopressor, os traios de vasopressores e prognóstico. Então a gente vai passar, fazer uma boa de uma viagem aí na injúria renal aguda em cirrótico. Falando bem rapidinho, uma parte mais de hepato do que de néfro, lembrar que não temos estudos de prevalência de cirrose hepática no Brasil. A gente entende que a prevalência deva ser muito próxima da prevalência americana, que é uma prevalência já subestimada de 0,3. Então, ao redor de 600 mil adultos diagnosticados com cirrose e mortalidade de 25% em 2 anos do diagnóstico, problemas que tratamento só suporte clínico e transplante. Então, cirrose hepática, a gente tem que investigar. Primeiro ponto, a etiologia, vírus bastante comum, bastante prevalente. Nos últimos censos, nas últimas cortes, houve uma queda importante de vírus B, vírus C também, em virtude dos antirretrovirais, dos novos antirretrovirais, mas ainda é bem prevalente, bem importante. E quando a gente fala de IRA, a gente tem que lembrar desses vírus que vai ter acometimentos de glomerulopatia interessantes para a gente falar. Álcool, cirrose secundária álcool, Brasil é super importante. A gente sempre tem que questionar a exposição alcoólica importante. Lembrar que não é só exposição, tem que ter caráter genético, tem que ter exposição crônica, tem que ter fator outro, não só estar exposto a álcool, não é só isso o fator de risco. NASH é etiologia super importante, esteatohepatite não alcoólica vai fazer parte hoje das prevalências de cirrose, se não a mais prevalente, está chegando muito perto de ser a mais prevalente. Então, a maioria das cortes vão trabalhar desse jeito: vírus, álcool, NASH. O resto, eles entendem como outras etiologias. Que aí a clínica médica começa a falar mais forte, a gente vai pensar em medicamentoso, principalmente DI, né? A gente vai chamar de drug-induced liver failure. A gente tem que lembrar paracetamol no agudo, os medicamentos que fazem fibrose, como amiodarona, metotrexato no contexto crônico, lembrar de etiologias biliares, tanto autoimune quanto pós-cirúrgicas, e a gente termina fechando as etiologias de maneira muito tranquila. Lembrar que um paciente com doença hepática crônica, até ele chegar na cirrose, ele vai passar por um processo clínico que não necessariamente vai ter sintoma. E esse curso é variável, depende da idade, do sexo, da genética, exposição concomitante a álcool, tabagismo, principalmente hepatite C, outras medicações nefrotóxicas e a própria etiologia da doença hepática. Lembrar que dependendo da etiologia, o curso pode seguir mais rápido ou mais lento, conforme a situação anda. E a partir de uma doença hepática crônica, você vai fazer uma fibrose hepática e você vai ter uma cirrose chamada cirrose compensada. Cirrose compensada, o diagnóstico padrão da cirrose é biópsia. Mas a gente pode usar vários critérios clínicos. O mais famoso é secundário a uma meta-análise chamado de Monacini, que ele te ajuda a falar se esse paciente é ou não cirrótico. A partir do momento que esse paciente cirrótico apresenta icterícia, ascite ou episódio de sangramento varicoso, e não interessa se essa icterícia passou, se essa ascite sumiu ou se o sangramento foi resolvido, a gente vai chamar esse paciente de agora em diante em cirrose descompensada. Lembrar que tanto a cirrose compensada quanto a cirrose descompensada pode virar carcinoma, pode evoluir com carcinoma hepatocelular. Outra exceção à regra que a gente tem que lembrar é que algumas doenças hepáticas crônicas, principalmente hepatite B e hemocromatose, podem bypassar, podem fazer carcinoma hepatocelular
sem necessariamente estar cirróticos. Por que que isso é importante? Porque a principal apresentação do carcinoma hepatocelular é a trombose de porta. Trombose de porta aumenta de maneira importante a pressão da porta, pode fazer ira, pode fazer injúria renal aguda. Então, esse paciente com ira e cirrótico pode ser uma primeira apresentação do carcinoma hepatocelular. Esse paciente tem que ser triado. Taxa de filtração em cirrótico é uma das discussões mais fervorosas em literatura. Lembrar que a taxa de filtração em cirrótico baseada em creatinina não é boa, todo mundo sabe que não é bom, mas é o que a gente tem, é barato. E quando a gente vai olhar a literatura e tentar consultar a literatura em cima disso, a gente tem esse trabalho é uma corte pequena, que foi olhar creatinina e calcular taxa de filtração glomerular. Calcularam por três formas: CKD-EPI, MDRD de 4 fatores e um MDRD de 6 fatores. E ele foi ver nos pacientes, em A, os pacientes que têm taxa de filtração todo grupo, em B, só os pacientes que têm taxa de filtração menor que 60. E o que que ele encontrou? Que todas as fórmulas, elas superestimam isso, principalmente a função renal, superestimam de maneira importante. A menos pior parece ser o MDRD, mas ainda tem problemas. O MDRD de 6 fatores, para quem nunca ouviu falar desse negócio, eu uso creatinina, sexo, idade, ele ainda coloca etnia, eu coloco junto ureia e albumina e chamo isso de MDRD de 6 fatores. A gente usa de 4 fatores, de longe, é o mais comum. Mas MDRD e CKD-EPI são fórmulas ditas como não específicas para o cirrótico. A gente pode ir por uma fórmula específicas. E aí a gente chama duas grandes formas, que é a Royal Free, que é uma forma de calcular a taxa de filtração glomerular baseado em idade, sexo, creatinúria, e aí a gente puxa outros parâmetros, que é sódio, RNI e acite pontuada presente ou ausente, e a gente só vai olhar acite que está presente no exame físico, ou seja, moderada a grave. Ou a gente pode usar outra fórmula, e a Grail é uma fórmula bem interessante que também usa idade, sexo, creatinúria, põe albumina, etnia, e aqui usa tempo de transplante. Tempo de transplante ele classifica como cirrótico pré-transplante hepático, imediatamente pós-transplante hepático e longo prazo pós-transplante hepático. Essas duas formas elas foram criadas pré-pandemia, não existe ainda grandes validações externas, mas elas servem para você fazer aquela graça. Elas servem para você falar: olha, calculei a taxa de filtração diferente no meu cirrótico, cresce em cima do R1, dá para fazer coisas bem interessantes, até em cima da clínica médica. Eu não comento isso com a clínica médica, eu não lembro isso existe nas visitas do MEI, tá? Então são formas interessantes. Se fosse para usar uma, a mais fácil de usar, o Oil Free. A Grail não tem facilmente disponível, é muito difícil de conseguir calcular, porque o site deles é bem ruim, eles não colocam a fórmula para usar em Excel, tá bom? Mas na UTI não tem muito o que fazer. Na UTI é olhar a creatinina todo dia, preencher a folha e olhar a variação. Variação da creatinina vale mais do que o número absoluto e a folha verde entra muito bonito aí para a gente ver essa variação. E esse é o grande mágico de olhar o mapa da creatinina e ver se essa creatinina está subindo, está caindo e quando que ela está variando. Isso é muito importante. E já mostrou-se em literatura que as variações da creatinina têm mais impacto do que o número absoluto isolado. Tá? Então, variou e variou. Tem literatura que fala que variou a partir de 0,1 miligrama por decilitro, já tem impacto em algumas coisas. Tá? Então, a partir do momento que meu fígado piora, cirrotiza, eu vou ter uma cascata de eventos que a gente chama de complicações da cirrose, e um rim que já estava ali trabalhando no seu limite passa a piorar bem, passa a fazer ira. E a gente tem essas complicações precipitadoras de ira, que é tudo que acontece da hepato do cirrótico.
PBE, HDA, encefalopatia, trombose de porta, apresentação aguda de hepatocarcinoma, a síndrome hepatopulmonar e a cardiomiopatia cirrótica. Então, tudo o que precipita complicações da cirrose, todas as urgências da hepatologia podem cursar com IRA. Ok, mas como que isso funciona de uma maneira mais fisiopatológica, mais explicadinha? A gente pode partir por três grandes pontos. O primeiro ponto é o ponto central da explicação mais clássica, é a partir da hipertensão porta. Eu tenho um paciente cirrótico, está fazendo hipertensão porta, e ele vai começar a produzir vasodilatadores para tentar compensar essa hipertensão porta, para contrabalancear essa hipertensão porta. E esses vasodilatadores vão fazer principalmente uma vasodilatação esplânquica, dando nome no boi, óxido nítrico principal. Esse óxido nítrico, ele vai atuar na circulação sistêmica esplânquica e vai tentar vasodilatar ali, e isso vai reduzir a circulação, vai reduzir a resistência vascular. Esse ponto de redução da resistência vascular vai terminar fazendo uma hipovolemia relativa. Ou seja, eu estou tentando dilatar a porta, eu produzo vasodilatadores que vão para a circulação fora da porta, da circulação porta, circulação sistêmica ou circulação esplânquica, isso vasodilata e eu faço um mecanismo de hipovolemia renal relativa. Essa hipovolemia, esse rim sente bem essa falta de fluxo. Ele sente pela mácula densa. Então, ele ativa o sistema renina-angiotensina-aldosterona. Ele sente por baroreceptores. Então, ele faz uma hiperativação do sistema simpático-adrenérgico. E ele também vai fazer ativação de, na verdade, inibição, né, de peptídeos natriuréticos e vai fazer também ativação de AVP, de vasopressina. Tudo isso ativado e muito ativado, eu vou ter uma vasoconstrição reflexa. Essa vasoconstrição reflexa vai, de maneira transitória e fisiológica, reduzir a taxa de filtração glomerular, e se isso permanecer, essa redução de taxa de filtração glomerular vai ser chamada, no fim das contas, ou seja, uma vasoconstrição renal importante que está acontecendo nesse de paciente cirrótico, eu chamo isso de hepatorrenal. Perfeito? Mas não é só isso. Não é só isso que acontece. Na verdade, eu tenho outro ponto importante, que é a disfunção miocárdica. E o fígado do paciente, o coração do paciente cirrótico, ele vai fazer um fenômeno chamado de uma cardiomiopatia secundária cirrose, ou cardiomiopatia cirrótica, que na verdade ele vai aumentar o débito cardíaco, porque ele está todo vasodilatado. Mas esse aumento de débito cardíaco não é o suficiente para dar conta da demanda sistêmica. A vasodilatação é tão importante que o débito está aumentado, mas ele devia estar bem mais aumentado. Então, na verdade, eu tenho uma redução relativa desse débito cardíaco, perfeito? Numericamente, ele está alto, mas ele precisaria estar mais alto ainda. Isso contribui ainda mais com essa hipovolemia relativa. Essa hipovolemia, esse rim sente mais, hiperativa todos os sistemas, reduz taxa de filtração glomerular. Mas também não é só isso, tem outra vertente de literatura que fala de inflamação. Então, o cirrótico, principalmente o cirrótico com hipertensão porta, tem um negócio chamado de translocação bacteriana. E essa translocação bacteriana vai expor no sangue esses produtos relacionados ao patógeno. Produto relacionado ao patógeno a gente chama de pump. Esse pump vai lá do rim, ele vai ativar receptores, dando o nome do boi, o like receptors, e isso tudo vai fazer uma cascata intracelular de redução da taxa de filtração glomerular e lesão renal. Também tenho, como eu estou translocando, estou afetando o enterócito. Então, eu tenho produtos de dano tecidual, dump, e tudo isso é filtrado, vai para o rim, piora lesão renal. Então, eu tenho três grandes componentes: hipertensão porta, débito cardíaco não suficiente e inflamação. Feito? E aí a gente vai para um caso. Pedido de IC.
para manejo comum. Clínica médica chamou a nefrologia. Sexo feminino, 35 anos, portadora de cirrose há 5 anos, Child C12, Mel de 18, vírus sem álcool. Ela está internada porque ela fez uma HDA varicosa que complicou com PBE. Ela atualmente ela está na terceirinha. Vocês vão avaliar ela, os R1s não estão lá. Mas vocês olham, ela está em neurológico mantido, encefalopatia está grau 2, está estável, tendendo à hipotensão, sem vasopressor, está em ar ambiente, mas vocês resolveram auscultar e tinha crepitância discreta em base, abdômen com ascite bem intensa, e no prontuário estava descrito peritonite bacteriana espontânea, tratamento, D3 de ceftriaxone, HDA, varizes de esôfago já clipada, ACLF grau 2. E a preceptoria da gastroepato orientou vaga de UTI para vasopressor e albumina, e aí chamaram a nefro, que inventaram que para liberar tudo isso, a nefro precisa carimbar junto. Como ser mais burocrático? Eles criaram isso. Ela está com uma prescrição, está com dieta leve hipossódica, está com espiro 200 uma vez ao dia, está com furo 40 de 12 em 12. Está com propranolol 40 de 8 em 8, está com lactulona 26 em 6, Rocefin 1 grama de 12 em 12, pantoprazol 20, 40 em jejum e meias elásticas. Moderna, Ah, glicemia com meia elástica. tá com ceftriaxone, internou com 1,2 de creatinina, no D1 foi para 1,7, no D2 está 2,1. E hoje, D3, 2,4. Bora para alguns questionamentos. Child Meld, nefrologista precisa saber disso. O que é a CLF? O que fazer nessa ira? Classifica igual às outras ou tem coisa diferente? Diurético, tira ou deixa? O propranolol, tira ou deixa? Ascite não vai piorar se a gente tirar tudo isso, tirou diurético, tirou beta-bloqueador, não tem a maior chance de sangrar, não é melhor transferir logo para UTI, terceirizar esse problema. Qual vasopressor? E aquele crepitante? Será que pode dar albumina? Está crepitando na base. Diálise. Vamos seguir e responder todas essas perguntas. É o meu desafio dos próximos minutos. Então, Child, como nefrologista, falando de Child, minha tese é baseada nisso. Child é uma classificação numérica que varia de 5 a 15. Foi utilizado como proposta para transplante hepático, só que 5 a 15 eu tenho só 10 pontos. Então eu não consigo desempatar. E mais um problema do Child: Child usa bilirrubina, albumina, RNI, encefalopatia e ascite. Eu não vi nada fora do fígado. Quem sabe ascite, mas não vi. Então o Child é um parâmetro bom, é um parâmetro ambulatorial, ele tem discriminação de sobrevida. Perfeito, mas Child do paciente internado eu não atualizo. É Child da entrada e acabou. É ambulatório Child. Para transplante, Child também não serve muito, porque todo mundo vai empatar em ser muito, C10 a 15. Então, não ajuda. Para pensar em transplante, a gente vai para um parâmetro um pouquinho mais discriminatório, que é o MELD. O MELD, então, eu faço um logaritmo natural da bilirrubina, do RNI e da creatinina sérica. Esse MELD já foi atualizado algumas vezes, existia MELD para diversas situações clínicas. Esse é o MELD mais validado, mas tem alguns pontos de fragilidade para a gente conversar. Primeiro ponto é creatina. Qualquer creatina no MELD tem limite inferior da creatina? Nada como especialista, né, no negócio. Então, MELD, a gente imputa a creatinina. Se tiver menor que 1, a gente põe 1. Porque menor que 1, a gente pode dar MELD negativo na conta.
Então a gente joga um. E o número mágico é o mínimo de cada coisa é um. E aí vai dar um bald de 6. Tá? O bald vai de 6, teoricamente até 40. Dá para passar de 40? Dá para passar de 40. Mas número mágico, a primeira validação é de 6 a 40. É, outra coisa que a gente tem que colocar em dúvida é: o paciente entrou em diálise. Ele está em diálise contínua. E a creatinina dele está 1,2. Está em contínua, está em prisma. 1,2 de creatina. Como calcular o MELD? Alguém tem alguma ideia? Os R4. Bota 4. 4,5, né? Você Bota 4. coloca. Isso. Então eu substituo quando meu paciente está em terapia de suporte renal, a gente coloca 4 no valor de creatinina, independente do valor do dia. Perfeito? Em São Paulo, existem algumas considerações. Se o paciente entrou com uma creatinina menor que 2,5 em diálise, ou seja, uma indicação bem precoce de diálise, você tem que colocar menor valor, mas assim, são considerações não muito certas, fica mais no duvidoso. É 4 para o dialítico, é o que a gente tem que lembrar como nefrologista, perfeito? Isso surge uma ideia de que o paciente, quando entra em diálise, ele ganha muito ponto no MELD, e hoje a gente lembra que MELD é o índice discriminante para transplante. Então, o paciente estar em diálise, ele é listado mais rápido e ele é priorizado, ele passa muito na frente na lista quando ele entra em diálise, porque colocar 4 na creatinina, eu ganho bastante valor em MELD, tá? MELD consegue ser discriminante de mortalidade em um ano, tanto os pacientes ambulatoriais quanto os pacientes internados. MELD a gente atualiza, na maioria das vezes, em 48, 72 horas, vai atualizando na central, não precisa ser MELD diário, onde existe essa normalização, e também corta a sobrevida em 3 meses, quanto maior o MELD, pior. Pensando em transplante, o MELD para pensar em transplante é a partir de 15, entre 15 a 20, a literatura fala que o benefício de transplantar zera o risco de morrer na cirurgia do transplante. Quando bate maior que 20, o benefício de transplantar é maior que o risco de morrer na cirurgia do transplante, tá? Número mágico, 17, certo? Entre 15 e 20. Menor que 15 não adianta listar, só lista se tiver exceção. Maior que 20, teoricamente, lista para todo mundo. E guarda, 20 de MELD é um número mágico para um monte de coisa, tá bom? Além de MELD, a gente pode ir para ACLF. ACLF é a disfunção aguda do fígado cirrótico. É a disfunção aguda da cirrose hepática agudizada. Tem três grandes classificações: tem a classificação europeia, tem a classificação do Ásia-Pacífico, que é a primeira, e tem uma classificação americana. Das classificações, o que a gente tem que levar em conta? O tipo de disfunção orgânica e a gravidade da disfunção orgânica. Tem classificação que coloca eminentemente disfunções extra-hepáticas, que é a NaCLD, que é a norte-americana. Tem classificação, como a da Ásia-Pacífico, que só olha para o fígado. A do meio, ela dá esse norte de: eu tenho disfunções hepáticas, eu tenho disfunções sistêmicas, eu junto tudo e faço uma classificação melhor do meu paciente. Então, se fosse para escolher, o CLIF-C, a CLF, é a forma mais prática, e acho que aqui na Unifesp é a que a gente mais usa de longe para classificar os nossos cirróticos, tá bom? Isso impacta? A CLF impacta em mortalidade? Impacta. Tem várias cortes em vários lugares do mundo demonstrando prevalência relativamente alta de ACLF e mortalidade também alta. Ou seja, meu paciente cirrótico que faz ACLF tem mais risco de morrer. E a CLF, quando eu vou juntando disfunções orgânicas,
eu vou acumulando chance de morrer. E se for para escolher a disfunção orgânica mais importante, renal. Eu tenho uma disfunção renal isolada, já é marcador importante. Eu acumulo renal com outra disfunção orgânica, eu ganho mortalidade. Mas se tem disfunções orgânicas, a coisa realmente fica muito ruim. Como que funciona a CLF? A gente vai fazer uma brincadeira com um dia ensolarado. Então, a CLF, na verdade, é quando nuvens surgem e tampam esse sol, eu falo que essa cirrose ainda é compensada. Quando essas nuvens estão muito juntas e começam a se atritar, elas precipitam e chove. E a partir disso, a gente fala que nessa cirrose que estava compensadinha, a chuva são os eventos precipitantes. E sempre que eu tenho um cirrótico e ele é exposto a evento precipitante, ele corre risco de fazer um ACLF. Dos eventos precipitantes, álcool é muito importante. Hepatite alcoólica pode estar presente até 20% das ACLFs, ou seja, o meu cirrótico, ele é vírus C, ele é NASH, ele é qualquer outra etiologia, mas se ele é exposto a álcool e uma dose importante de álcool, ele pode fazer uma ACLF. Então, não necessariamente só no cirrose alcoólica você faz agudizações de hepatite alcoólica. Em qualquer etiologia isso pode acontecer. Além disso, a gente tem que lembrar de sepse. E aí surge aquela coisa que é quase que um atrito do clínico com o hepatologista, que o paciente fica grave, cirrótico, o hepato fala, põe antibiótico. Empírico, está piorando, põe antibiótico. Por quê? Quase um terço dos pacientes que estão piorando, ou seja, estão evoluindo em disfunção orgânica, vão ser explicados por sepse bacteriana. Então, esse antibiótico empírico do hepatologista é baseado nessas cortes de prevalência super aumentada de infecção bacteriana no ACLF. Por isso que eles são tão agressivos, e agressivos com razão, porque um a cada três é muita coisa, não dá para esperar a cultura sair, não dá para esperar aparecer coisas mais clássicas, que lembra que esse paciente é um paciente que não expressa clinicamente a sua infecção na totalidade. Hepatite viral, hepatite delta, hepatite E, hepatite A, ou vírus não necessariamente hepatotrópicos, como herpes, como CMV, EBV, um monte de vírus que pode fazer a CLF. Então eu vou dar uma triada no paciente. Cirurgia. Cirurgia é um problema, principalmente cirurgia que aborda abdômen. De classificação de risco perioperatório em cirrótico, Child Base, a recomendação é não violar peritônio. Se violado o peritônio, a ideia é que esse paciente seja transplantado no mesmo momento. Child A dá para fazer, mas o risco de ACLF é grande. Lembrar hepatotoxicidade, paracetamol no cirrótico, a dose é muito menor, a partir de 1, 2 gramas já pode fazer um ACLF. E outras medicações também que a gente não leva em conta de hepatotoxicidade. Na nefrologia, tem uma que está vindo com bastante força e é um meio freio na indicação, que são os vaptanos. Os vaptanos para doença policística, existe esse risco, esse concern de literatura, que é risco de hepatotoxicidade, que você tem que vigiar enzimas hepáticas. Então, o paciente que tem uma hepatopatia, que é policístico, muito cuidado no uso de vaptano. Saiu agora. Isso, atualizado. Nefrologia é um que eu estudo às vezes. E lembrar que 40% das ACLFs não apresentam origem aparente. Faz porque fez, porque evoluiu e a gente não consegue achar. Mas esses eventos precipitantes não são o único problema. Quando eles precipitam e se atritam, eles vão fazer literalmente trovoada, tempestade. E a CLF vai ser entendida como essa tempestade. E é uma tempestade que descompensou inicial, começa a ter falência orgânica, essas falências orgânicas vão arrastando em outras falências orgânicas, isso gera alta mortalidade, tá? Tranquilo até aqui de explicação fisiopatológica de ACLF. A CLF a gente pode classificar com um pouquinho mais de calma. Essa é uma sugestão, então eles dividem a CLF 1A, quando só tem uma disfunçãozinha renal isolada. CREAT
Tá alta, mas não tá tão alta, ou seja, 1,5, mas não passou de 2. E eu posso ter uma outra disfunção orgânica, mas não necessariamente importante. Um B é quando eu tenho uma disfunção não renal ou uma renal com uma disfunção encefalopatia, uma encefalopatia teoricamente ainda inicial. Então, um A e um B é aquela disfunçãozinha. É um rim que não estourou tanto a creatina, ou uma encefalopatia com uma outra disfunção orgânica, ou uma encefalopatia com uma disfunção renal. Dois para frente, duas disfunções orgânicas importantes, creatina que estourou, mais uma encefalopatia importante, ou creatina que estourou e mais alguma outra coisa. 3A, três disfunções orgânicas, 3B, quatro ou mais, e aí a coisa realmente desandou. Então a gente tem essa classificação simplista, quanto mais ponto a gente vai ganhando, depois a Melissa está com os slides, ela manda para vocês, tem bonitinhos números de tudo, mas isso é um disfunção orgânica em cirrótica, é um SOFA, e no lugar da plaqueta a gente vai pensar no RMI. A partir do ponto que a gente tem a CLF, que não estou dividindo em letras, A e B, mas só grau 1, grau 2, grau 3, para o nefrologista que muda a classificação da CLF até na primeira semana, muda prognóstico e visão de como que eu vou lidar com esse paciente. Então, a CLF grau 3, que tem várias disfunções orgânicas, a grande pergunta do nefrologista é se esse paciente vai ser transplantado ou não. Se esse paciente não for transplantado, ou transplantável, esse paciente é um paciente que eu vou ter que considerar com muito cuidado para onde eu estou indo em suporte de substituição renal, porque eu posso estar fazendo terapia fútil, tá? Então, esse é um grande cuidado, é um ponto que a gente vai ter que discutir em reunião multidisciplinar, mas o ACLF me ajuda a dar o grau na minha discussão e me ajuda a falar do traio terapêutico, da janela de oportunidade da discussão, que é o quê? Pediram uma interconsulta para um cirrótico com a CLF grau 3, querem dializar. Ok, na maioria das vezes a gente vai servir a pizza, vai dializar, mas a gente vai pôr um ponto, um limite. Olha, vamos dializar, vamos fazer vasopressor, mas daqui uma semana a gente reconversa. E se esse paciente não estiver melhorando, a gente vai rever tudo que a gente está fazendo, isso tem que ser feito no começo. Porque se eu deixo a coisa andar, daqui uma semana, 15 dias, se eu venho com esse papo, o pessoal estranha, fala: não, peraí. Mas se eu faço um acordo desde o começo, lembra que a gente falou que se não melhorasse em uma semana, as chances de melhora são mínimas, frustras, e esse paciente talvez não mereça seguir com tudo de suporte. Vamos pensar em talvez chamar um grupo de suporte, de paliação, avaliar para onde a gente está indo, com muita cautela, muito cuidado, mas é uma situação que eu consigo dar número. Dar número, bom, a CLF grau 3, com mais de quatro falências orgânicas, é 100% de mortalidade internado. Então, opa, peraí, né? A gente vai fazer um traio terapêutico, mas não vai insistir por muito tempo, porque a gente vai estar propondo uma terapia fútil, vai estar gastando recurso aonde não devia estar sendo gasto, e eu estou literalmente, lembra que o cobertor é curto, então eu tenho que estar priorizando a minha situação, tá? Então, das complicações precipitadoras de ira, a mais importante hoje é a CLF. A CLF hoje é o que mais vai aparecer para a gente. E aí a gente vai para a etiologia da ira. A gente chamava a ira de pré-renal, isquêmica, NTA e hepatorrenal. Aqui propõe uma mudança de discurso, uma mudança de mindset praticamente, que é chamar a pré-renal de volume responsivo. A partir do momento que eu chamo uma antiga pré-renal agora de volume responsiva, eu entendo que a albumina é importante. E eu entendo que a albumina é terapêutica. E que se responder a albumina, eu retrospectivamente chamo de volume responsivo. E aí eu não esqueço que nesse paciente o mais importante é expansão volêmica.
Quando eu falo pré-renal, dentro da pré-renal eu posso ter uma cardiorrenal escondida, eu posso ter outras situações clínicas que mimetizam uma pré-renal. Inclusive, se a gente olhar eletrólito urinário, a própria hepatorrenal pode mimetizar uma pré-renal. Então, a gente classifica de uma maneira diferente. É uma tentativa de discurso chamar injúria renal aguda volume responsiva, hepatorrenal propriamente dito. As causas renais, principalmente NTA isquêmica e o resto, que é causas intrínsecas e pós-renais. É o resto do resto. Dando número, 50% é volume responsivo. Isso vale a pena lembrar. Ou seja, a cada dois cirróticos que tem piora de função renal, um vai responder à expansão com volume. Ou seja, resolvo metade dos problemas. Hepatorrenal é só 15%. NTA isquêmica, 35%, fecha 100%. Essa corte de 2012 nem considerou intrínsecas e pós-renais, falou que isso era menos que 5%, nem valia a pena fazer conta, tá? Passa 10 anos, corte nova, mês passado, acabou de sair, incidência, desfechos de IRA, incluindo hepatorrenal, em pacientes hospitalizados nos Estados Unidos. Então, uma corte de todo os Estados Unidos, todo mundo que foi olhar etiologias. Causas intrínsecas, ele jogou em 13%. Volume responsivo, muito parecido com 10 anos atrás, continua a grande maioria dos pacientes, 44%. Hepatorrenal continua muito próximo, 12%. Isquêmico, 30%. Eu acredito que não deve ter acesso aqui no VPN Unifesp. Se vocês quiserem o PDF, me mandem. Não tem acesso, eu acho. Tá? Eu tentei. Aqui está o abstract. Então, eles avaliaram 15 grandes hospitais, é um consórcio, e eles foram ver 2 mil pacientes cirróticos com IRA. É muita coisa, e dividiu nos subgrupos aqui, né? Volume responsivo, hepatorrenal, necrose tubular, outras etiologias e causas incertas. E ele viu o prognóstico em 90 dias, mortalidade, né? E conseguiu ver que realmente hepatorrenal, isso é o que tem que olhar com bastante cuidado. Hepatorrenal mata muito, mas NTA, causas tubulares, matam tanto quanto, tá? Isso é evidência mais atual quando a gente fala de prognóstico. O prognóstico da hepatorrenal é tão ruim quanto do MNK, tá? Mas tem outras etiologias. E aí, quando a gente fala de outras etiologias, a gente vai lembrar que a hepatorrenal tipo 1, a injúria renal aguda clássica, não é a única coisa para a gente pensar no cirrótico. A gente pode ter causas pré-renais, excesso de lactulona por causa da encefalopatia, excesso de diurético por causa da CIT, paciente que não consegue tolerar ingesta oral porque ele tem muita CIT e não consegue comer, ou uma síndrome que eles colocam como uma síndrome hepatorrenal, mas com componente cardiológico importante. Eles falam uma síndrome hepatocardiorrenal. E eles podem ir para o lado da congestão venosa. Lembra da compartimental abdominal, que ainda a gente não tem um norte de como avaliar o paciente com IRA e CIT tensa. Vou fazer algumas propostas no final. Hipertensão portopulmonar pode piorar com IRA. E a própria cardiomiopatia cirrótica pode fazer cardiorrenal. A gente tem nefrite. Da glomerulonefrite, se a gente olhar a corte, e estudo de corte em cirrótico são as cortes que foram para o transplante, e teve estudo que foi olhar, faço transplante hepático, faço uma biópsia desse rim nativo, mais ou menos 20% dos pacientes tinham histologia compatível com depósitos mesangiais de IgA. Não necessariamente eles tinham clínica de nefropatia por IgA, mas a gente entende que a nefropatia por IgA é a glomerulopatia mais prevalente no cirrótico, a gente chama de IgA do cirrótico. Além disso, a gente lembra das membranoproliferativas, principalmente hepatite C, e da membranosa, principalmente secundária hepatite B. Luiz Moura deu aula hoje, ele gostava muito de falar da fisiopatologia, do processo da proliferação no glomérulo.
Se eu tenho uma partícula muito, muito pequena, como o HBsAg, ele é filtradinho e ele para no subepitélio. Tudo que para no subepitélio e inflama ali, que faz uma cascata inflamatória no subepitélio, ele vai fazer o quê? Uma membranose. Então, quando eu tenho uma partícula solúvel e pequena, HBsAg, principalmente, ele vai ser filtrado, passa por toda a passa do endotélio, passa na membrana basal glomerular e ele para no subepitélio. Depósitos subepiteliais geram inflamação e podem fazer proliferação ali e a membranose. Quando eu tenho imunocomplexo, eu tenho um negócio grande, ele não consegue ser filtrado, então ele para no subendotélio. Quando eu tenho parada no subendotélio, principalmente imunocomplexo que ativa complemento, eu vou fazer um negócio chamado de membrana proliferativa, porque prolifera também. Então, lembra que hepatite B faz mais membranose, justo. Mas se a minha hepatite B estiver fazendo um componente vasculítico, trioglobulinêmico, pode também ter membrana proliferação. E do mesmo jeito, hepatite C. Hepatite C também pode fazer membranose, é muito raro, mas pode, tá? Então é o conceito fisiopatológico da situação, que é aonde o meu antígeno está parando e deflagrando a inflamação. Feito? Relembrar a patologia? Além disso, a gente tem nefrites tóxicas. E das nefrites tóxicas, a que a gente não pode esquecer é a nefrose colêmica. O que é nefrose colêmica? É a nefropatia relacionada a sal e pigmento biliar. O povo gosta de falar que é a bilirrubina. Bilirrubina em bancada, ela é nefroprotetora, quando a gente olha isso tudo em bancada, mas os sais biliares, eles são nefrotóxicos. Em alguns pacientes, biópsia renal vai ver depósito tubular de pigmento biliar. E isso eu chamo de nefrose colêmica. Fator de risco, valor de bilirrubina e obstrução biliar. Valor de bilirrubina, a partir de 5, a literatura começa a falar. Tem lugar que fala a partir de 20. Então, ainda muito incerto, né? Se é 5 num canto, 20 no outro, é porque a gente realmente não sabe como classificar. Tem a vanco, o vanco faz toxicidade. E o contraste está aí, a gente sabe que o contraste está cada vez mais duvidoso, se ele é nefrotóxico ou não, mas vamos entender que aqui o paciente tem uma volemia insuficiente, duvidosa, e aqui o contraste talvez seja, sim, motivo de ira. Lembrar que pré-renal prolongada, choque hemorrágico, choque séptico vão fazer as isquêmicas, a gente pode ter nefrite intersticial, principalmente pacientes usuários de fluocinolona, IBP, e profilaxias com cefalosporina para PBE. E por último, uropatia obstrutiva. Uropatia obstrutiva é raro. Lembrar que cirrose é fator dito como protetor para hiperplasia prostática benigna, por causa do hiperestrogenismo. Então, você tem rarefação de pelo, você tem ginecomastia e você tem próstata que não cresce. Então, você não vai ter tanto HPB em cirrótico. É raro encontrar HPB em cirrótico. Quando eu faço uropatia obstrutiva, eu vou pensar principalmente em tumor ou carcinomatose peritoneal. Exceção, não temos no Brasil disponível, mas deve chegar midodrina, vasoconstritor oral, que faz disfunção vesical e pode fazer dilatação importante, tá? Então, classificando o final, injúria renal aguda, a gente chama antiga hepatorrenal tipo 1 de IRA, síndrome hepatorrenal. Em preto, o que está no consenso. Em vermelho, o que é sugestão de literatura para se acrescentar ao consenso de hepatorrenal. Então, o que que a gente tinha que ter obrigatório? Cirrose com ascite, ou seja, hipertensão porta, diagnóstico de IRA conforme o ICA-QI, que a gente já vai falar sobre isso, não resposta após retirada do diurético e expansão com albumina, ausência de choque, ausência de nefrotóxico, sem sinal de lesão estrutural, principalmente hematúria, proteinúria ou alteração do ultrassom. Que literatura coloca mais atual? Que, na verdade, eu não preciso ser só cirrose com ascite. Eu posso ter a CLF grave,
mesmo sem a City, é suficiente para despertar. E chamar de ira é ponto renal. Outra coisa importante é a insuficiência hepática aguda, hepatite fulminante. Hepatite fulminante pode fazer hepatorrenal também. Antes existia uma classificação, eu acho que pouquíssimos livros textos trazem, que é hepatorrenal tipo 1, aguda, tipo 2, crônica, tipo 3 é uma tipo 2 que virou tipo 1, 2 mais 1, e tipo 4 existia. A tipo 4 era da insuficiência hepática fulminante. Eles classificavam em 4 tipos, agora só 2. Ira hepatorrenal e doença renal crônica. Perfeito? Insuficiência hepática fulminante entra dentro de ira, síndrome hepatorrenal. Débito urinário é velha discussão. Literatura falava que não servia de nada, agora está falando que é muito importante, que tem que vigiar mesmo. No paciente internado, concordo, tem que vigiar, mas aqui eu estou falando de diurese, eu não estou falando de micção. Lembra que tem diferença. Diurese, meu paciente foi sondado. Micção é vontade de fazer xixi. Meu paciente chegou no PS, falou: eu não faço xixi há um dia. Ele está anúrico? Não sei. Eu posso passar sonda? É bobo. É bem bobo. E tem xixi. E se eu passar sonda, tem diurese. Então ele não está anúrico. Então, disfunção orgânica é ausência de diurese, não ausência de micção. Então, aqui é importante, se alguém chega a falar, eu fiz furosemida e o paciente não urinou nada, mas ele não está sondado, sorry, não fez certo. Tem que estar sondado, porque é débito urinário. Débito urinário, eu entendo que o meu paciente está sondado. Isso eu chamo de micção, tá bom? E aí tem toda a urologia aí para fazer a bexiga funcionar. Então, débito urinário menor que 1 ml quilo hora por mais de 6 horas e com sonda vesical, eu falo que é ira importante. E mais importante que isso, eles colocam uma sugestão de biomarcadores. E aí, biomarcadores é uma discussão filosófica, antropológica e política sobre qual biomarcador a gente vai usar e qual que a gente tem disponível e se vale a pena gastar ou não. A sugestão de literatura é fração de excreção de sódio. Lembra mais um ponto importante: fração de excreção de sódio não é um número mágico, maior que tanto, menor que tanto, é um espectro. E a primeira coisa que eu gosto de falar com vocês é: se a gente colher de todo mundo aqui uma fração de excreção de sódio, naturalmente ela vai vir quanto? Naturalmente, fração de excreção de sódio em IJOS, fisiologia. O povo de casa também pode participar. E aí, fração de excreção de sódio fisiológica. Quanto que vem mal meme? Com certeza, de todo mundo aqui, vem baixa, menor que 1%. Todo mundo. Todo mundo. Fisiológico. Ok? Todo mundo vai vir menor que 1%. Se vier maior que 1%, eu entendo que meu túbulo não está retendo sódio. Todo túbulo tem que reter sódio, certo? Não é um processo tubular funcional? Vou explicar de outro jeito. Vamos lembrar que quanto que é filtrado normalmente? Filtrado. Volume. 120, 170, disso tudo, quanto que é reabsorvido? 99, muitos por cento. Então, por que que vocês estão falando? E qual que é o grande gradiente de absorção de tudo? É sódio? Então, qual que é a fração de excreção de sódio natural? Menor que 1. Porque se eu reabsorvo mais que 99% do meu filtrado, e o grande gradiente de absorção de tudo é sódio, vai ser menor que 1%. Convenci? Vocês nunca tinham pensado desse lado da jogada. Então, se meu paciente naturalmente tem uma fração de excreção menor que 1%, eu posso renegociar esse menor que 1%.
E aí, no cirrótico, quando ele faz uma hepatorrenal, lembra que tem uma vasoconstrição intensa, muito intensa. Ele tem um estado de retenção muito importante. Aí a fração de excreção de sódio dele vem menor que 0,203, ou seja, vem muito, muito baixo, porque ele está num processo de retenção extremo. Feito? Uma fração de excreção menor que 0,2 é certo que seja hepatorrenal? Ainda não. Eu tenho que expandir ele antes. Porque se expandir a fração subir, opa, ele saiu daquele estado, eu chamo ela de volume responsivo. Tranquilos? Se uma fração de excreção de sódio de um cirrótico vem maior que 1%, provavelmente já tem NTA na jogada. Que NTA? Qualquer coisa. Porque esse túbulo não está conseguindo mais reter tudo que devia. Tá bom? E lembra que fração de excreção de sódio é a média dos néfrons. É a média. Eu posso ter um retendo muito, outro não retendo nada, e aí vem numa coisa. Por isso que tem que estar tão baixa, porque todo mundo está querendo reter muito. Perfeito? Reestruturei o raciocínio. Volume, quanto que dá? 1 grama por quilo dia, 2 dias consecutivos, máximo de 100 gramas, por que não dar mais de 100 gramas? Existe em literatura da década de 80, 90 que fez isso, e fez isso de uma maneira interessante, com um cateterzinho na porta, vendo pressão em porta, e a pressão estoura a partir de 100 gramas, e quando a pressão porta aumenta importante, sangra. Então, a literatura coloca que o máximo de 100 gramas, baseado nesses estudos da década de 80 e 90, baseado que esse paciente tem maior risco de sangrar. Inclusive, a maior complicação desse paciente que chegou para a gente começou a dar albumina, ele pode sangrar porque está recebendo albumina. Diga, Caio. Dentro do peso ideal, o peso que o paciente pesa, porque a gente vê que o paciente com ascite, assim, Ideal. estimado, né? Ideal. Ideal. Tá? Existe até uma forma de calcular peso em cirrótico que usa o valor da albumina. Você corrige o peso dele pela albumina sérica. Quanto mais ascite, teoricamente também vai ter menos albumina e você faz uma correção. Existem essas contas para cirrótico. É, se não tiver albumina, cristalóide, 500 de 8 em 8 é a sugestão de literatura. Estádio, aí a gente vai para o IKQI. IKQI ele não usa diurese, ele é um cadigo modificado, sem uso de diurese, ou seja, aumento de 0,3 em 48 horas, ou aumento entre 1,5 até mais que 3 vezes o basal em 7 dias. Aqui em cirrótico, dá para ir um pouquinho além e dividir um A e um B. Um A, aumento de 0,3 de creatinina sérica com valor final menor que 1,5, ou seja, meu paciente subiu creatinina, subiu mais que 0,3, mas ele ainda não passou 2 vezes o basal e não estourou mais que 1,5. Exemplo, meu paciente tem um basal de 0,5 de creatinina e de 0,5 de creatinina ele foi para 0,85. Subiu mais que 0,3? Subiu? É ira. Ele passou de 1,5? Ainda não. Então ele é estadio 1A. Meu paciente, na verdade, ele tem 1,2 de creatinina basal e subiu para 1,6. Ele subiu mais que 0,3? Subiu. Ele passou de 1,5? Passou. Ele passou de 2 vezes o basal? Não. Então ele é 1B. Passou de 2 vezes o basal, a gente chama de 2. Passou de 3 vezes o basal, ou aumento de creatinina para valor maior que 4, ou entrou em terapia de suporte renal. Esse paciente é chamado de 3. Literatura, quando a gente vai olhar IKQI, Kadigo, eles entendem que, na verdade, a gente tem dois espectros. Tem um paciente que é 1, e provavelmente ele vai se. Ou ele vai evoluir, ou ele vai se recuperar, e tem um paciente que é 3. E dois é meio que um, vamos dizer assim, é um preâmbulo de ou recuperar ou piorar. E toda vez que a gente olha corte de literatura,
E quantos pacientes tem em um, dois e três, você vai ver que um tem bastante, três tem bastante, dois tem menos, porque esses dois eles devem migrar para um ou para três no meio das contas, tá? E é uma explicação que a literatura está trazendo com mais força. Não esquecer, vai sair Cadigo esse ano ou no próximo. Cadigo novo, tá? O último Cadigo eu era R3. R4. 2012, 2013, eu era R3 no último Cadigo, tá? Hã? Faz tempo. Faz tempo, eu sei. Quando seu Aloysio Quando seu Aloysio ainda dializava no DS. Começou a dializar comigo, tá, seu Aloysio? Primeiro mês de R3, primeiro dia, seu aluno chegou. Tá lá até hoje, exato. Crack basal, literatura fala que até 3 meses dá para usar, melhor se usar no mês anterior, se não utilizar valor da admissão. Fórmulas de backestimation, como MDRD75, não são acuradas, das não vale a pena usar. O que é MDRD backestimation? É. Quanto de creatinina meu paciente tem para ter 75? É um negócio meio doido, dá para fazer em rígidos até que rola. Ou seja, meu paciente internou com 4 de creatina, qual que é o basal dele? Ah, ele tem 65 anos e é homem, então provavelmente para ter 75 de clearance, ele vai ter X de creatina. Isso é o backestimation, tá? É uma forma que a literatura inventa para falar creatinina basal em cirrótico não é bom. Tá? Por motivos óbvios. Doença renal crônica, síndrome hepatorrenal, antiga hepatorrenal tipo 2, a taxa menor que 60 por mais de 3 meses, num paciente que não tenha nada de alteração para pensar em outras etiologias de DRC. E a gente tem um nome novo: doença renal aguda. Eu tenho IRA, eu tenho DRC, eu tenho doença renal aguda, que é definida como aumento de creatinina. Bom. Mas que tem menos de 3 meses, tá? É, seja o paciente que fez IRA e permaneceu com creatinina alterada. Lembrar que doença renal aguda a gente classifica igual Cadigo, 1, 2, 3, igualzinho, 1,5, 2, 2 a 3, mais que 3 ou diálise. E o 1 aqui a gente pode dar mais norte ainda, um A, um B, um C, doença renal aguda, baseada em biomarcador e alteração de exame. Tem tempo entre a injúria renal aguda e a doença 7 dias de dias, em né? vida renal aguda. Passou de 7, eu chamo de doença renal É o mesmo. aguda. Tá? Igualzinho, perfeito? Só falando de epidemiologia, é incidência de 20 a 50% de cirróticos internados. Sobrevida internação de pronto-socorro, pronto-socorro do Hospital São Paulo. Linzerol. Divide bonitinho, então, sobrevida na internação. A partir do Cadigo 1B para frente, a sobrevida vai muito pior dos nossos pacientes. Em literatura americana, segue o mesmo padrão. 1B para frente vai muito pior. Então, talvez o paciente que não tem IRA ou um Cadigo 1, IKK1A, esse paciente tem que ser tratado diferente do 1B para frente. Então, esse 1A, 1B é importante no manejo desse paciente, e aqui fica uma sugestão, também sugestão de literatura, que é o paciente com IRA, 1A, o que que eu faço? Olha a creatinina outro dia, monitorização diária. Retiro o fator de risco, investigo e trato infecção. Se ele tiver hipovolêmico, espanto. Obrigatório fazer albumina? Não. 1A não é obrigatório. 1B, 2 e 3, aí eu vou tirar o fator de risco que eu ainda não tirei. Eu vou investigar, o mínimo do mínimo é urina e ultrassom, e eu vou fazer expansão volêmica, 1 grama por quilo por 48 horas. Literatura mais conservadora fala que a indicação inequívoca de albumina é 2 e 3. Literatura mais atual, mais liberal, fala que a albumina a partir de 1B vale a pena. Meu paciente melhorou, eu chamo essa IRA de volume responsiva. Acabou. Albumina fecha, termino. O paciente vai ser monitorizado ambulatorialmente, ou se ele precisar ficar internado por outro motivo, tudo bem.
Meu paciente estabilizou ou teve progressão da creatinina, eu vou aplicar os critérios para ver se ele fecha hepato renal, ou seja, expandir coagulina, não tem nefrotóxico, não está chocado, não tem alteração morfológica, não tem alteração nefrológica importante para pensar em parenquimatoses. Se ele não tiver nada disso, eu chamo de hepato renal vasoconstritor, se não, só vou ficar vigiando, evitar novos nefrotóxicos e, se necessário, diálise. Então, manejo do nosso caso: tirar o diurético, expandir coagulina, suspender todos os inibidores do sistema renina-angiotensina-aldosterona, ou seja, IECA, BRA e SPIRO. Beta-bloqueador, lembra que a gente tem uma hiperativação do sistema simpático-adrenérgico? Deixar esse paciente com beta-bloqueador é perigoso, principalmente se o paciente estiver hipotenso ou se tiver MELD muito alto. Catárticos, lactulona é perigoso por glicosúria osmótica. Nefrotóxicos, anti-inflamatório, contraste aminobiglicoside, não vamos falar mais sobre isso. Tratar conforme early goals, tá? Rivers. Só uma curiosidade: se vocês olharem a publicação do Rivers, do early goals, se eu não me engano, 20% dos pacientes eram cirróticos. Liver disease, tá? Então, ainda fica forte a recomendação do Rivers aqui, porque no protocolo dele tinha muito paciente cirrótico e os outros protocolos, PROMISE, ARISE e os outros trials, não tiveram boa representatividade de hepatopato. Por isso que eles ainda continuam colocando early goals, tá? Não é porque a hepato não se atualizou, é por esse motivo, tá bom? Vigiar para acometimento renal de doenças sistêmicas, lembrar de anemia, vasculites, púrpura palpável, lembrar de glomerulopatias. Então, aqui uma classificação final, então eu posso ter em azul iras volume responsivas, antiga pré-renal, biomarcadores baixinho, responsivo a volume, chamei isso, fechou. Paciente que não respondeu a volume, mas ainda tem biomarcadores baixos e fração de excreção bem baixinha, eu vou chamar de provavelmente hepatorrenal. E o paciente que vem com biomarcadores alterados, ou um negócio bem baratinho, albuminúria. Se na fita urinária tiver albumina, tiver cruzes, eu já posso falar que ele tem algum subsídio de NTA rolando. E aí eu vou pensar provavelmente que esse paciente não deva ser hepatorrenal. Dose da albumina, 1 grama quilo dia, máximo 100 gramas, já falamos disso. Mais uma coisa ou outra que a gente pode falar, timing da albumina. Importa, idealmente nas primeiras 24 horas, corte do ano passado, que foi avaliar, e aí eles tinham um sistema Cerner de prescrição, 3.300 cirróticos com IRA, e eles foram ver no Cerner, paciente que recebeu albumina com menos de 24 horas, ou com mais de 24 horas da admissão, e foram ver taxa de óbito e tempo de internação. Justo, se eu tenho uma prescrição que mostra exatamente a hora que meu paciente recebeu, eu consigo fazer isso. E o que que eles viram? Que a albumina precoce foi protetora para esses pacientes com IRA. E talvez, olhando para a corte, ventilação mecânica foi fator de risco. Pacientes que estavam recebendo beta-bloqueador foi protetor, ou seja, tratamento efetivo. E outra coisa importante é os pacientes com disglicemia também foi fator de risco para a mortalidade. É outra coisa que a gente comenta bem pouco, mas disglicemia é fator de risco para paciente ir mal, tá? Fizemos albumina precoce, ou seja, não esperar a creatina do dia seguinte, é fazer logo. O paciente não respondeu bem, a gente vai pensar que agora a gente vai chamar de hepatorrenal e vai fazer albumina dose menor, 20 a 40 gramas, com vasopressor. Tenho TERN, tenho NORA, ou tenho a combinação de octreotide e midodrina. Vaso aqui é muito pouco utilizada, a literatura fala que dá para usar, mas quase ninguém usa. Fatores associados com a melhor resposta: quanto antes eu começar, melhor. E quanto antes, aqui é valor de creatinina, não esperar a creatinina estourar, começar um pouquinho antes.
Quanto mais PA eu ganhar, melhor, principalmente nos pacientes expostos à nora. Paciente que está com a bilirrubina muito estourada responde menos, bilirrubina é fator de risco para não resposta e hiperbilirrubinemia. Eu tenho que tratar sepse, eu tenho que reverter o ACLF e meu paciente tem que ter função cardíaca e pulmonar boa, senão a coisa não vai. Timing: 5 a 14 dias de terapia combinada. Com tudo certo, fazendo tudo de maneira adequada, a resposta clínica é ao redor de 40%. E a gente vai ver nas diversas cortes que é realmente isso de resposta clínica, no máximo 50%, 60%. Tá? Trials, o que que a gente tem? Então, a gente tinha meta-análise, tentando colocar hepatorrenal e tratamentos de hepatorrenal, midodrina albumina, nora e albumina ou telialbumina, cortes antigas, tinham, Estados Unidos demorou muito tempo para liberar tele, foi liberado em setembro do ano passado, tele é liberada nos Estados Unidos, e aí a gente começa a perguntar tele ou nora, e aí as grandes perguntas vai ser onde, para quem e como. Quando a gente olha Cochrane, telepresina contra outros peptídeos vasoativos em hepatorrenal, em mortalidade não teve diferença, em reversão da hepatorrenal não teve diferença. Essa Cochrane é de 2015. Tele, dose, meio a 2, de 6 em 6 a 4 em 4 em 4, posso fazer bomba de infusão, a gente já vai ver como que faz. Então, dose a gente vai fazer de 2 a 12. Problema é caro e faz muito síndrome coronariana e edema agudo de pulmão, principalmente em dose alta, mais perto, acima de 8, a coisa começa a complicar de efeito colateral. Nora, eu vou pedir uma dose de nora necessária para aumentar entre 10 a 15, mais perto de 15 do que de 10. A gente vai usar a dose que for suficiente, problema, UTI, catéter central. Mais barato. Outro relato de isquemia periférica com paciente usando telemedicina. Nessa dose, abaixo de 8, muito difícil. Isquemias digitais, tudo. É quando eu coloco tele ou vaso dose muito alta. A gente perguntou como, onde, quando, e aí uma dúvida que a gente vai ter é custo. Então, onde? Se o paciente tiver enfermaria, existe essa corte do Rio Grande do Sul que avaliou o custo de internação. Então, tele-enfermaria é mais barato que nora em UTI, que é bem mais barato que tele em UTI. Então, se a gente está falando que o meu paciente vai ficar na enfermaria e ele vai conseguir receber a tele-enfermaria, ótimo. Não, vai para UTI, nora. Isso relacionado à custo-efetividade, tá bom? Só que tem um trial novo, e aqui a gente fala do CONFIRM. CONFIRM é o trial americano que mostrou. O pessoal gosta de falar que o CONFIRM mostrou que tele, na verdade, é melhor que albumina. Tele e albumina é melhor que albumina sozinho. E era uma coisa que a gente já sabia, mas essa corte vem referendar. Então, eles fizeram em 300 pacientes, 200 grupo tele, 200 grupo placebo de tele, ou seja, albumina sozinho. Então, eles fizeram uma expansão 1 grama por quilo de albumina e 20 a 40 após. Eles não fizeram 48 horas, só fizeram no primeiro dia. E o desfecho primário foi reversão da hepatorrenal em 14 dias ou sobrevida livre de transplante. A gente já vai falar mais sobre esse desfecho, sobrevida livre de transplante, não é mortalidade, é outra coisa. Tá? O que que eles acharam? Em endpoint primário, realmente, tele com albumina é melhor que só albumina. Sucesso clínico em 32% dos pacientes, ou seja, a taxa de resposta de tele com albumina, 30%. Americano, tá? Dose boa de tele de albumina. Então, a gente está falando de uma síndrome de difícil manejo de resposta não muito boa. Falência em 61%. 5% dos pacientes foram transplantados. No grupo só albumina, aí sucesso clínico 17%. Só os pacientes que eram literalmente volume responsivos. Provavelmente era um volume responsivo que ainda faltava alguma coisa, tá? 80% não respondeu, 2% foi transplantado.
Falando um pouquinho de desfecho, então, sobrevida livre de transplante, eu entendo que um paciente que está colocando, que eu estou colocando TERLI para ele, vai derrubar creatinina. E derrubar creatinina vai derrubar o MELD. Então, o que que é curativo para esse paciente? Transplantar. Então, eu tenho que tomar muito cuidado para minha terapia não dificultar o transplante. Então, se ele recebe TERLI, o MELD baixa, ele não transplanta, é um problema. Então, surge essa normatização de sobrevida livre de transplante e vai incluir como covariável e uma variável de confundimento o transplante hepático. Porque se o meu paciente transplantou menos, é um problema também. Então, eu tenho que olhar com calma isso. Ele não adianta ele morrer menos. Ele tem que morrer menos e transplantar igual. Eu não posso. Eu tenho que. São variáveis de confundimento na literatura de transplante hepático. Então, sempre que a gente olha uma terapia nefrológica pré-transplante hepático, a gente não vai querer o desfecho de sobrevida sozinho. A gente vai querer um desfecho de sobrevida livre de transplante, tá? Que é essa normatização que vai considerar essa variável de confundimento, tá bom? Só que teve problema. Os pacientes expostos à TERLI tiveram mais disfunção respiratória, edema agudo de pulmão. E isso gerou um concerne na coisa e a conclusão é bonitinha. Então, em preto, TERLI com albumina. Em rachurado, placebo com albumina e reverteu mais? Reverteu mais. Reverteu mais no 30º dia? Sim. Reverteu mais nos pacientes que tinham SIRS? Sim. Reverteu mais em todos os grupos. Perfeito. Foi estatístico. E é superior. Então, TERLI é superior à albumina isolada. TERLI com albumina. Perfeito? Isso é o resultado do conforme. Então, se mostrou mais efetiva em melhorar a função renal, entretanto, teve mais evento respiratório. Teve outros trabalhos? Tiveram outros trabalhos americanos, que é o REVERSE e esse OT0401, que foram trabalhos eminentemente neutros. O CONFIRM é o positivo, e aí depois do CONFIRM, a TERLI é aprovada em território americano. Ok? Só que nem só dos Estados Unidos a gente vive, a gente pode ir para Itália. E na Itália, eles fazem um estudo bonito de 71 pacientes, prospectivo randomizado, que comparou TERLI contínua com TERLI intermitente, todo mundo recebendo 20 a 40 gramas de albumina. Esse foi um estudo de segurança, mas ele também quis ver sobrevida livre de transplante. Do ponto de vista de mortalidade, sobrevida livre de transplante, fazer a TERLI contínua contra a TERLI intermitente não foi diferente. Mas a TERLI contínua teve menos efeitos colaterais e na TERLI contínua tive menor dose para efeito vasopressor de queda de creatinina. Então, hoje, baseado nesse trial, a maioria dos trials após ele vão recomendar a TERLI contínua, porque eu gasto menos e eu tenho menos efeito colateral. Lembrar que o CONFIRM fez TERLI intermitente. Então, será que teria até 12 miligramas, 2,4 em 4? Tá? Então, e esse trial colocou alguns preditores de boa resposta, que é quanto mais jovem, bilirrubina, quanto menor, creatinina inicial, quanto mais baixa a creatinina no início da TERLI, melhor, não espere estourar, e o CLIF-C, quanto menos grau de SLF, mais resposta eu vou ter. Perfeito? Teve outro estudo, e esse estudo ele já usa TERLI contínua, e ele compara TERLI com NORA em 120 pacientes, prospectivo, randomizado, TERLI contínua contra NORA contínua. E o desfecho primário é reversão de hepato renal, e aqui todos os pacientes eram ACLF, tá? E que ele encontrou? No dia 4, TERLI foi superior à NORA. No dia 7, TERLI muito superior à NORA. E reversão do hepato renal no 14º dia, superior à NORA. Então, em ACLF,
Já existe literatura falando que pele talvez seja superior à nora. Falta meta-análise para a gente confirmar com mais propriedade. Então, pele em bomba se mostrou mais efetiva que nora em ira com a CLF, reduziu mortalidade, reduziu terapia renal substitutiva e aumentou reversão. Perfeito? Normatizando, ir em cirrótico, então, história, laboratório, imagem, considerar ultrassom hemodinâmico, resolver o fator predisponente ofensivo, ou seja, tirar diurético, beta-bloqueio, anti-inflamatório, lactulona. Nesse paciente, eu vou fazer a albumina em 48 horas, por 2 dias, posso até insistir no terceiro, mas não muito mais que isso. Respondeu, eu chamo IRA, volume responsiva. Não respondeu, opa, não caiu a creatinina. Eu vou olhar com mais calma esse paciente, eu vou dividir esse paciente em dois grupos. O paciente no grupo 1, que é sedimento urinário bonitinho, sódio urinário muito baixo, ou seja, a fração de excreção de sódio menor que 0,2, albuminúria ausente, cilindro só hialino, não tem nefrotóxico, não está chocado, ultrassom normal, eco bom, eu chamo isso de hepatorrenal e eu vou para o vasoconstritor. No paciente que tem um sedimento feio, com leucocitúria, com cilindro granuloso, sódio urinário alto, extremos de sódio, principalmente hipernatremia, extremos pressóricos, muito hipertenso ou muito hipotenso, e ultrassom com hidronefrose, eu não chamo mais de hepatorrenal, eu chamo que isso é uma IRA, não é hepatorrenal, isso é qualquer outra etiologia de injúria renal aguda. E aí a gente tem que lembrar que na hepatorrenal eu tenho fatores importantes. Quanto pior a bilirrubina, pior a resposta. Se eu tiver congestão venosa, responde menos, então eu tenho que olhar o coração desses pacientes, eco faz parte do manejo. Quanto mais PA eu der, e 15 é o número mágico de literatura hoje, não é só 10. Se eu chegar perto de 15, eu ganho mais. Se meu eco for ruim, pior. E se eu não conseguir remover o ACLF, se eu não conseguir restaurar o ACLF, a minha IRA não responde. IRA que não melhora é doença renal estágio terminal e mortalidade. Tá? Resumão, é intermitente ou em bomba, a sugestão de bomba vem com muita força na literatura, inicia de 1 a 4 miligramas, dá para começar assim, receita de bolo, 1 de 8 em 8, 1 de 6 em 6, quero pôr em bomba, 2 miligramas, 100 de soro para correr em 24 horas, bem justo. Progrido conforme a resposta a cada 24, 48 horas. E eu vou dobrando a dose pelo protocolo do Confirm, caso a creatinina não caia em pelo menos 25% a cada 48, 72 horas. Ou seja, a creatinina que não cai, eu vou dobrando até chegar próximo à dose. Se for bomba de infusão, 6 a 8, não precisa passar muito disso, dá para chegar em 12? Dá. Vai dar muito caso a caso, mas eu posso ir dobrando. Então, comecei com 4, posso ir para 6, posso ir para 8, posso chegar em 12? Posso seguir esse mais ou menos. Isso vai dar tempo de tratamento, 5 a 14 dias, ou seja, 2 de albumina, mais 5 dá uma semana, ou posso completar 14 dias nos pacientes que eu quero ver uma resposta mais tardia. Vigiar infarto, isquemias digitais, dispneia edema agudo, isquemia digital existe, é raro, mas existe, você vai vigiar. Assim, não tem grandes segredos assim. Você não vai não fazer a terapia porque você está com medo de isquemia digital. Isso é ponto, tá? Vasculopatas, quem vai fazer? Dúvida, importante. Lembra que crepitava? A dúvida é: expande todo mundo mesmo? E aí você vai olhar a literatura e ele começa a trazer um outro ponto, que é talvez você olhar a hemodinâmica desse paciente com ultrassom de cava. Seja uma forma de você dar um norte na sua terapia. Eles começam a falar disso, que o ultrassom talvez tenha uma validade, e aí tem outro estudo, que é um estudo literalmente piloto, pouquinho paciente, ele classificou desse jeito. E essa classificação dos pacientes é uma classificação que vale a pena a gente ter em vista. Vê a cava pequena variando muito, a gente chama de hipovolêmico. Veio a cava pequena, não variando nada, e o paciente tem ascite, a gente fala que existe um componente de hipertensão intra-abdominal importante na jogada.
Veia cava grande, mais que 13, variando pouco, variando, desculpa, muito, pouco, ok, ele tá valendo, justo. Veia cava muito grande, variando pouco, na verdade, ele deve estar para o lado do hipovolêmico, perfeito? Quatro grupos, hipovolêmico, hipertensão abdominal, euvolêmico, hipervolêmico, ele fez isso no grupo de pouquíssimos pacientes, não deu nem 20, e foi olhar o que o clínico classificou. E aí, o que ele achou é que a avaliação clínica foi muito diferente do ultrassom. 20% dos pacientes que o clínico falou que estava euvolêmico, na verdade, estavam hipervolêmicos pelo ultrassom. E 20% dos hipovolêmicos na avaliação clínica, na verdade, estavam euvolêmicos da avaliação ultrassonográfica. Ou seja, exame físico e exame ultrassonográfico não se conversam. Mesmo, tá? Existe uma sugestão do mesmo autor, é o Vélez, ele é um mexicano. Ele fala muito de ultrassom em cirrótico, é muito legal, vale a pena seguir as publicações dele. Ele tem um Twitter que ele posta bastante coisa interessante. Tá, Jonathan? Twitter Aí aí. posso ajeitar e Hã? Oi? acabou de pontos. Aí. Nós não é A essa questão gente. de cair bolas para o Olímpico. Cara, tá aí. Você não tem Twitter? Tem? Mas eu sou aluno do arroba Caio Pontes. TDC. TDC. Vélez. Tá bom? Então, ultrassom de cava, ultrassom pulmonar, eu posso triar meu paciente, começar pelo menos com o basicão. Meu paciente que tem predominantemente linha A, eu vou olhar volume sistólico, VTI. E o VTI vai me dar norte também, se ele tá num paciente, é um paciente depletado de volume, ou um paciente que só está em um choque distributivo, numa patologia distributiva. Se ele tiver predomínio de onda B, na verdade, eu entendo que ele não deva ser tão tolerante a volume assim, mas se eu quiser ter certeza, eu posso olhar coração, e aí eu vou para aqueles índices cardíacos mais difíceis. E sobrelinha, eu posso olhar tamanho do átrio, eu posso olhar a regurgitação tricúspide. E se tudo isso tiver alterado, esse paciente provavelmente não é tolerante a fluido. Ele deve estar num predomínio cardiogênico. E talvez não seja albumina a resposta da coisa, seja diurético, furosemida no cirrótico. Tá? Então, dá para fazer furosemida no cirrótico? Dá. Usando poucos, e aí um paciente que tem predomínio de linha B gravitacional, a veia cava está túrgida, varia muito pouco, e os parâmetros de enchimento de ventrículo esquerdo estão bem alterados, esse paciente com bom grau de certeza vale a pena pensar um diurético, mas eu tenho que tomar cuidado, porque ele pode ser uma disfunção infecciosa, uma aspiração, pode ser outras coisas. Lembrar que, por outro lado, ele também pode ter cava grande e ter disfunção de câmara direita. E aí eu vou atrás de TAPSE, vou atrás de pressão pulmonar, vou atrás de tudo isso para falar que, na verdade, esse paciente pode até estar numa hepatopulmonar ou portopulmonar. São formas de classificar o paciente baseado no ultrassom que trazem mais informação que só olhar urina 1 e ultrassom de vias urinárias, tá? Então, na avaliação hemodinâmica do cirrótico, dá para falar muita coisa. Trazendo mais número, mais ponto, limite para expansão volêmica, aquele trial que a gente falou de Nora contra Terlin, bomba, colocou limites. E paciente que reverteu a hepatorrenal, eu paro de dar albumina, óbvio. O paciente tem uma PVC maior que 18, eu paro de dar albumina. Ou seja, se a cava tiver muito, muito grande, e eu sugiro que talvez uma PVC maior que 18, esse paciente não vale a pena. Então, uma cava maior que 22, que varia muito pouco, ou o que o nefrologista vive me dando, que é o paciente que eu indiquei a diálise por hipervolemia. Se o meu cirrótico entrou em diálise por hipervolemia, não faz nenhum sentido eu continuar com a albumina, eu posso continuar só com vasopressor. Perfeito? Então, aqui são os limites mais validados em literatura baseado nas cortes, tá bom? Para fechar, prognóstico,
Prognóstico, a grande pergunta é se transplantou ou não. Se transplantou, a coisa vai muito bem. Essa meta-análise demonstra que 83% dos pacientes cirróticos com IRA que são transplantados recuperam bem a função renal, ou seja, muito pouco não recupera, hepatorrenal, tá? Não transplantado, aí a coisa desanda. Essa corte retrospectiva, eu acho que de longe a maior verdade para a gente falar sobre isso, que avaliou pacientes de 96 até 2015, 56 mil cirróticos incluídos, é muita coisa, e são os cirróticos americanos que tiveram alta para a clínica de diálise, e aí eles foram ver esses pacientes, 14% era hepatorrenal, 86 MTA, das hepatorrenais, 60% morreu em um ano. Pouquíssimos transplantaram, só 5% de transplante duplo. Lembrando, rapidinho, para pensar em transplante duplo, tem que ter hepatorrenal por pelo menos 6 semanas, tá? Tem lugar que fala um pouquinho mais, mas 6 semanas é o mínimo do mínimo para pensar em transplante em fígado. Ou o meu paciente que tem uma doença metabólica, hiperoxalúria com DRC, ou uma doença de depósito importante para indicar transplante duplo, ou na doença renal crônica, taxa de filtração aferida, e aí é método de medicina nuclear, iodotamalato, menor que 30 de clearance e vai transplantar fígado, a gente indica transplante duplo. Transplanta rim também. Por quê? O transplante hepático é uma torada. Esse paciente vai fazer IRA, e se ele tiver um clearance menor que 30, ele vai ser dialítico da internação. Ele perde mais ou menos durante o transplante 10 a 15 de clearance. E aí, se ele tinha 30, ele vai perder. Biópsia também pode indicar, se na biópsia tiver um índice de fibrose importante, e aqui a gente vai puxar de novo o número 6, mais 60% de índice de fibrose e atrofia tubular, a gente já pensa que vale a pena, com certeza, mais que 30 a gente já começa a considerar, tá bom? Então, 30 e 60 são os números mágicos do transplante duplo. Desses pacientes que estavam em diálise, um a cada 10 recuperou em um ano. Ainda dá para recuperar. Essas hepatorrenais, a gente não entende muito bem, podem recuperar a longo prazo, perfeito? Fechando, IRA em cirrótico, então a gente vai suspender anti-inflamatório, ECA, BRABA, beta bloqueio, vai fazer o POCUS, e vai tentar classificar o paciente conforme POCUS, urina 1, fração de excreção de sódio. Eu vou, não esqueçam de olhar glomerulograma, não esqueçam de olhar hematúria, leucocitúria, proteinúria, e aí a gente vai classificar esse paciente conforme. Lembrar que os pacientes que não resolvem vão merecer vasoconstritor. Vasoconstritor é para ganhar PAM, NORA tem que ganhar PA, pelo menos 10 a 15, TEL, isso fica mais solto, não preciso vigiar PA. Se meu paciente está hipertenso, provavelmente não é hepatorrenal, ou seja, se a PA dele está maior que 160, eu não ligo NORA nem TEL, ele não é hepatorrenal, at all, tá? Não. É incompatível, tá bom? Literatura já coloca isso muito pontuado. Literatura antiga falava para dar vasodilatador, hoje a gente entende que trate a IC desse paciente. E aí o que a gente tinha de aquele approach mais clássico, que é IRA em cirrótico, é dar albumina, classifica em 3, e se não responder, chama de hepatorrenal e dá vasoconstritor com albumina. A gente pode ir um pouquinho além, pode usar POCUS, pode usar urina, pode fazer fenótipo e tentar classificar melhor para a gente tratar melhor e ter resposta melhor. Se a gente não classifica bem, a gente perde no tratamento. Perfeito? Obrigado. Termina com essa. Uma hora e meia. Eu vou engatar a aula de março. Aula demais é outro período. Isso é Outro período. Dúvidas? Então, no meu paciente que entrou em diálise por outra razão, que não hipervolemia, eu tenho benefício de manter a albumina, ou não, ou não existe Se ele entrou por outro motivo por que outro. não hipervolemia, você pode manter a albumina. Numa boa. Entrou por potássio. Isso, exato, uma acidose refratária, Mantém a mantém a albumina. albumina. E, tipo assim, ele vai fazer umas. Tá, já tá dialisando, vou fazer uma paracentese 10 litros. Repõe a albumina. Põe a albumina. Mesmo ele estando dialisando. Mesmo tanto dialisando. Seguinte, da questão da albumina.
Validade da albumina. Validade da albumina 15 dias. Ou seja, eu fiz